Você sabia que todo capoeirista tem direito de escolher seu nome novo? Porque esse nome é pra vida toda, até pra depois da vida. Já escolheu seu nome? Já. Qual é? Besouro. Bahia, década de 20. No interior, os negros continuavam sendo tratados como escravos. Quero ver quem é o bom nessa brincadeira de vocês aqui. É na hora de comer banana que macaco baixa a guarda. Aqui nessa terra pra disputar! Não sei o que é que eu faço a noite aqui hoje. Fecha a porta. Um capoeirista foi o escolhido para ser o líder e lutar pelo seu povo. Você quer que eu defenda a cidade do coronel, é isso? Esqueça de Norá. Você sabe que ela é minha. Um herói que nasceu do misticismo, aprendendo a lutar com a ajuda das forças da natureza. Quem é você? Exu. Seu corpo tá fechado. Vamos, Besouro. Acorda. Um homem pronto para a guerra, que se tornou uma lenda. Ô, Besouro, o povo disse que você é avô agora, né? Avô aí pra me ver. Acho bom você resolver isso logo, Luca. Não vai ser fácil não, coronel. E por quê? Porque ele voa.